Eu hoje trago aqui uma coisa que vocês vão querer ter. Como é que é, maltinha? Espero que esteja tudo bem com vocês, agrumadeiros, aqui com este painel da Divum, ok? Estamos a falar do Pixel 64, ou seja, tem 64 pixels por 64 pixels, ok? E é um produto fantástico, ok? É muito, muito, muito interessante. Tem social media tracker, ou seja, posso pôr aqui, ligar aqui o meu YouTube e diz-me o número de subscritores, visualizações. Também tem Twitch, se não me engano, e tem mais algumas redes sociais, não tem todas, mas tem ali uma boa parte. Também tem a parte financeira, como isto tem Wi-Fi, suporte apenas 2.4 GHz, está ligado à net e, portanto, podem meter aqui a passar, por exemplo, em empresas ações, ok? Criptomoedas também, e está constantemente a dizer o valor delas, sempre atualizado, porque está ligado à internet. Quando fazem a configuração inicial no smartphone, ligam aqui o Divum ao vosso router. Muito interessante mesmo, e é um produto Divum, está em constante atualização, constantemente estão a sair novos gráficos, novos desenhos, é brutal, brutal mesmo. De facto, é uma peça decorativa, mas que é bastante interessante, bastante personalizável, configurável, ok? E, como vos disse, é um produto Divum. Tem uma aplicação muito completa e que está constantemente, estão criadores e malta a criar conteúdo para colocar lá e para vocês colocarem. Como estão a ver aqui este visual, eu posso colocar outro visual qualquer. Tem talvez milhões deles. Criptomoedas vocês podem configurar, vejam BNB, o valor dela, ok? Como vos disse, está ligado ao Wi-Fi, está sempre atualizado, ok? E vai mudar, ok? XRP. Isto aqui dá para mudar na aplicação, podem meter as moedas que quiserem, podem meter só, por exemplo, 2 moedas, podem meter 10 moedas, podem meter. Acho que o limite é 10. E nas ações também é igual, ok? Portanto, olha o preço da ADA, ok? Constantemente em atualização. Solana, é só escolherem na aplicação, podem fazer aquilo que quiserem. Aqui, ó, ali, escolham, querem o quê? O que é que vocês querem? Só escolher. Não querem isto aqui, os normais? Querem desenhos? Querem desenhos? Vamos aqui, desenhos. O que é que vocês querem? Desenhos. Querem o quê? Querem Naruto? Querem Naruto? Escrevem o que querem. Neste caso, não é Naruto. E é só meterem aquilo que quiserem. São milhares, milhares, milhares de imagens. Isto é brutalíssimo. Na caixa vem o Pixel 64, como podem ver, não é? O painel. Cabo USB para USB tipo C, muito comprido, ok? Porque ele não tem bateria, tem que ser alimentado com o cabo, tem que estar sempre ligado. Aqui, pecinhas para o pendurarem, ok? Que podem ser colocadas, vejam, aqui, conseguem ver, aqui. E também tem aqui uma em cima, se quiserem, ok? E temos também o manual. Relativamente a design, ele tem 64 pixels, né? Por 64, por isso é que é o Pixel 64. 64 pixels por 64 pixels, ok? Construção plástico, ok? Não é assim muito levezinho, ok? Mas pronto. Aqui atrás diz Divum, tem aqui esta pecinha que é para vocês colocarem aqui, ok? Encaixa aqui, isso. E podem ter assim, ok? Como se fosse um quadro, ok? Estão a ver? Pode ficar assim. Ou podem, como vos expliquei no na parte do unboxing, meter aqui é uma rosca normal de 1 polegada e 1/4, se não me engano. Aqui embaixo tem duas, ok? Aqui embaixo tem duas e podem fixar numa parede com aqueles suportezinhos ou assim. Também podem meter aqui, estão a ver? Também tem o suportezinho, se quiserem fixar a parede aqui, também dá. Vejam. Aqui. Ok, este buraquinho também podem colocar como se fosse um quadro perfeitamente normal. Esta pecinha, ok? Podem voltar a pôr aqui. A guardar. Assim, ok? Cabo, tem aqui embaixo o cabo USB tipo C, que tem que estar sempre ligado por cabo, ele não tem bateria interna, ok? Tem que estar ligado sempre por cabo e uma coisa muito interessante é que tem que ser um carregador que tenha 5 V, 2 A ou mais, ok? Se for menos, vai ter que receber aqui um aviso no ecrã a dizer que tem que meter um cabo, uma fonte de energia mais potente, ok? Portanto, tem que ser 5 V, 2 A ou mais. Portanto, basicamente é isso, agora é na aplicação. Vocês podem mudar tudo isto. Alguém perguntou pela aplicação? Aqui está ela, ok? Vocês têm aqui tanta coisa, meu Deus, meu Deus, meu Deus. Descobrir tudo. O que é que vocês querem? Querem um cronómetro? Ok, vamos pôr o cronómetro. Esperar, ok? Que ele às vezes demora um bocadinho. Aí está. Iniciar, ok? Começou a contagem. Certo, agora parar, reiniciar. Oi? Reiniciar, zero, talvez, ok? Imensa coisa que tem, vocês é só escolherem tanta, tanta coisa. Contagem regressiva, alarme, mensagens, design, sei lá, tanta coisa. Aqui, mais coisas. Esta é a parte mais interessante de todas. Muito, muito interessante. Já vos vou mostrar. Aqui, pixel art, ok. Clicam aqui neste. Clicam e ele supostamente vai passar para ali. Só tem que esperar um bocadinho. Viram? Já passou. Ok. Escolhem outro qualquer. Sei lá. Pode ser este aqui. Vou clicar.
esperar. Ok, já apareceu. Pronto, basicamente é isto, tem comunidades sempre a produzir conteúdo para aqui, a fazer desenhos, e vocês também podem criar os vossos próprios desenhos, aliás, vejam aqui no mais, queres fazer um desenho, queres fazer coisas, sei lá, aparece ali, pá, tanta coisa que vocês podem fazer, é um mundo infinito de coisas para fazer, ok? E tem, pá, tem aqui o menu, tem aqui o vosso dispositivo, podem ligar, adicionar mais, ok? Eu só tenho este, mas já vos mostrei uma vez a coluna, que já não me lembro qual é o nome dela, uma coluna também da Divoom, era uma coluna e tinha um ecrãzinho LED, mas pronto, podem ligar mais dispositivos. E aqui esta parte é a mais interessante, que é onde tem social, por exemplo, aqui é YouTube account, clicam, eu já liguei a minha conta, clicam aqui nestes três pontinhos aqui, ok, e aqui a conta, o modelo, clicam e escolhem a conta que vocês querem que apareça, ok, aparecem aqui imensas contas, vocês pesquisam a vossa, ok, e tem aqui agora subscritores, ok? E depois muda para o número de visualizações. Espera um bocadinho, aí está, visualizações. Vai variando-se nesta parte. YouTube Video, Twitch Live List, sei lá, Twitch, Twitter, Influencer, aqui podem pôr várias coisas, ok? Tem YouTube, não tem Instagram nem Facebook, mas tem Twitter e tem Twitch, ok? Vocês podem adicionar, tem aqui tanta coisa, imensa coisa. Depois tem Financial. Ok, a parte financeira, Bitcoin, por exemplo, o valor da Bitcoin, isto, como sabem, está ligado por Wi-Fi à rede e, portanto, está sempre atualizado. Cliquei aqui no Bitcoin, estou à espera que atualize, aí está. Aí está ele, ok? Bitcoin, valor da Bitcoin, ok? Tem aqui imensa coisa aqui, uma coisa muito interessante. Ih, quem diz, tem, diz, eu penso que isto é só Bitcoin, não, é só Bitcoin. Aqui é que diz a moeda, que está em dólares, mas vocês podem mudar para euros, se quiserem, ok? Metem aplicar, está aqui 28 mil, vou meter aplicar para mudar para euros. Se assim quiserem, claro. Vamos ver. Está a atualizar, vejam. Já está. Exatamente, já está atualizado. Pronto, mas vocês, por exemplo, aqui podem seguir mercado de ações, se quiserem. Clicam aqui, podem ter até 10 ações ao mesmo tempo e podem selecionar qual é que querem. Por exemplo, a primeira que está aqui é a Apple. Posso meter outra empresa qualquer, é só escolher, por exemplo, quero a Meta, Facebook, pesquisar, aí está, Meta, ok, é só meter concluído e aplicar, ok, e se clicar aqui, ok, aí está já a atualizar, ok, podem, Facebook, é a primeira logo, Tesla, aqui é a mesma porque eu já tinha posto, é a Meta também, AMC, tem aqui várias empresas e são 10 e depois deve mudar para as outras restantes, ok? Mas tem aqui imensa coisa, aqui criptomoedas, clicam, aqui vai mudando sempre de várias criptomoedas, que eu não sei quais é que são para escolher, já, tem aqui Dogecoin, Binance Coin, Cardano, Solana, Tether, vocês podem mudar isto, escolher outras, ok? Aqui podem escolher outras, tem imensas. E aqui vai mudando, por exemplo, BNB, aqui o valor dela, ok? Passado um bocadinho muda por outra moeda, XRP, o valor dela, está sempre assim, ok? É muito fixe mesmo. Parte financeira, parte de jogos, tem aqui Apex Legends. Parte financeira, parte de jogos, tem aqui Apex Legends, tem aqui League of Legends, Overwatch, Fortnite, tem aqui outros bonequinhos, Shiba Uni Clock, ok? O relógio da Shiba Uni, ok? Está giro. Épocas festivas, tem aqui ferramentas, ok, Covid-19, podem depois selecionar o país e lá-vos os dados sempre atualizados. Desporto, NBA, Live Clock, NBA Matches, Teams, Fórmula 1, ok, aqui NBA, ok, não sei se está a haver algum jogo agora, não tenho nada disto, F1, Fórmula 1, ok, tem imensa coisa. Vamos ver aqui a Fórmula 1. Não sei se é classificações de última corrida ou como é que está, não sei, não faço a mínima ideia. Mas tem aqui imensas coisas que, como vos disse, está ligado por Wi-Fi ao router e está sempre atualizado, está sempre a ser atualizado. Portanto, muito fixe. E depois cada um deles tem aqui, por exemplo, estes três pontinhos. Então vou pôr aqui mais perto. Cada um deles, estão a ver, tem aqui estes três pontinhos aqui em baixo e vocês mudam as informações, ok? Olha, vejam aqui a season, vejam aqui a participação, podem mudar essas coisas todas. E depois aqui também, custom. DI Digital Clock, Digital Peak Clock, okay. Tem aqui imensa coisa mesmo. É uma aplicação muito completa,
em constante atualizações com pessoas sempre em cima disto e a criar novo conteúdo. Malta, da minha parte é tudo, é um produto muito interessante, é espetacular, adoro, pá, decorativo, pá, é mesmo muito, muito interessante. Não só para criadores de conteúdo, não é? Como vos disse, tem a ligação ao YouTube, não é? Subscritores, visualizações e afins, está sempre atualizado, porque tem Wi-Fi, ok? Mas dá para qualquer pessoa, podem desenhar, podem pesquisar aquilo que querem meter aqui. Muito interessante mesmo. O feedback que eu tive quando coloquei fotografias deste produto no Instagram, o que a maioria das pessoas me disse, depois de ter pedido o link, não é? E eu ter mostrado, está aqui o link na Amazon, isso aqui, é que é muito caro. E tipo, é um valor realmente elevado, ok? Estamos a falar de um produto que a maioria das vezes que me apareceu na Amazon são mais de 150€. É mesmo muito elevado. É fantástico, é de volume, super personalizável, vai estar constantemente em atualizações, é mesmo muito bom, tal como outros produtos da Divum. Já testei aquela colunazinha que também tinha um ecrã e pronto, era uma coluna, tinha um speaker, né? E tinha um ecrãzinho, pá, muito interessante, mas são produtos com um preço um bocadinho elevado, ok? Que nem toda a gente vai conseguir pagar, estamos a falar à volta de 150€, ok? A última vez que eu vi acho que até era 160 ou 170. É um produto realmente com um valor muito elevado, ok? Muito elevado. Mas, para quem conseguir pagar, tem aqui um produto fantástico, único, pá, muito bom mesmo, tal como estamos habituados, como eu estou habituado, pelo menos, a saber que é assim que funciona na Divum. A Divum é uma marca fantástica. Como está ligado por USB ao meu computador, está assim, ó, lento a pensar, porque isto tem que estar ligado, como eles dizem, a uma energia, um carregador que tenha 5V, 2A ou mais, ok? 2A ou mais, e está por USB no computador, portanto, por isso é que está aqui meio lento. Malta, da minha parte é tudo, um grande abraço, fiquem bem. Link está na descrição para comprarem e eventualmente pode ser que haja um cupom de desconto qualquer. Beijam lá em baixo o que é que diz lá e sigam-me nas redes sociais, principalmente no Instagram. Fiquem bem, até ao próximo vídeo, malta.